grande país é um país de confluência, o ponto de encontro de todas as coisas, a fêmea do universo. A fêmea triunfa do macho pela sua tranquilidade. Um grande país que faz concessões a um mais pequeno atrai-o a si. Da mesma forma, um pequeno país que se inclina frente a um grande ganha a sua proteção. A dicotomia física de Macau entre a cidade cristã intramuros e a cidade chinesa espraiada para lá das muralhas correspondia, no plano político, a uma repartição de poderes. Macau era um recanto do distrito de Heongsan, na China, onde os portugueses se fixaram em meados do século XVI. As autoridades chinesas permitiram esse estabelecimento e os portugueses começaram, desde então, a pagar um tributo anual de 500 taiéis de prata, conhecido por Foro do Chão, que no fundo equivalia a um arrendamento. A fixação de mercadores portugueses nesta península aberta para o mar atraiu a atenção de muitos mais que por estas regiões e por estes mares se dedicavam ao comércio marítimo. Fernão Mendes Pinto, na Peregrinação, dizia de Macau: era uma nobre povoação de casas de 3, 4 mil cruzados e com igreja matriz, em que há vigário e beneficiados, e tem capitão e ouvidor, e oficiais de justiça, e tão confiados e seguros estão nela com cuidarem que é nossa, como se ela estivesse situada na mais segura parte de Portugal. Mas a paz, segurança e movimento comercial do Porto acabou também por seduzir muitos chineses do Sul, que aqui procuraram sustento e proteção. E aquela pequena península, praticamente desabitada até à fixação dos portugueses no século XVI, começou a povoar-se e a estruturar-se, permitindo a coexistência de duas comunidades, duas presenças, dois modos de estar e de viver. A principal atividade económica dos portugueses em Macau era o comércio marítimo. Este comércio tinha origem em Goa, capital administrativa, religiosa, económica e política de todo o estado da Índia, que englobava as regiões do Índico e do Pacífico, desde a costa oriental da África até ao Japão. A cidade de Goa, que ora é património deste reino de Portugal, metrópole episcopal dos que temos na Índia, está situada em a terra a que os naturais chamam Canará, em uma ilha por nome Kiswari, que quer dizer 30 aldeias. Afonso de Albuquerque, como teve posse da cidade e viu o sítio dela, logo fez fundamento que ali havia de ser a cabeça de todo o estado da Índia. As mercadorias eram transportadas na Nau do Trato ou Nau da Prata. Nau do Trato, porque na altura, trato significava comércio. Tratar era, portanto, comerciar. Nau da Prata, porque o principal objetivo destas viagens era a troca de produtos de várias regiões pela valiosa prata do Japão. Este navio partia de Goa carregado de tapetes,
panos de algodão, cachemira, damascos e brocados, mobiliário de vários estilos, joias em ouro, prata e marfim, especiarias, como o cravo da Índia, a canela do Ceilão, a pimenta do Malabar, o gengibre, o açafrão, a noz-moscada, e também os apreciados vinhos portugueses. Fazia escala em Malaca, cidade portuguesa desde a sua conquista por Afonso de Albuquerque em 1511, onde descarregava alguns produtos e carregava outros, como especiarias, incenso, cânfora, sândalo e dentes de elefante, seguindo depois rumo a Macau. Aqui ficava a nau do trato estanciada durante algum tempo, enquanto que pequenas embarcações, como patachos, lanteias e juncos, iam à feira de Cantão trocar os seus produtos por seda, crua ou manufaturada, cerâmica, ouro, ruibarbo, planta medicinal, e vermelhão, planta tintureira. Regressados esses barcos a Macau, transferia-se a carga para a grande nau, que ia em seguida até Nagasaki, no Japão, onde eram vendidos os produtos chineses. No regresso, traziam biombos lacados, peças de vestuário, objetos em cobre e latão e, sobretudo, lingotes de prata. É Japão onde nasce a prata fina, que ilustrada será com a lei divina. Esta azáfama comercial era dirigida pelo chamado Capitão Mor das viagens da China e do Japão, cujo cargo era tão importante que só podia ser provido por nomeação do Rei de Portugal ou do Vice-Rei de Goa. Enquanto estava em Macau à espera das mercadorias de Cantão, ou de monção favorável para seguir rumo ao Japão, o Capitão Mor era, por inerência de funções, a autoridade máxima dos portugueses residentes, garantindo assim o elo de ligação de Macau a Goa. Mas quando ele saía de Macau, a povoação ficava sem estrutura que assegurasse a continuidade administrativa. Da cidade, congregando as pessoas de maior representatividade, resolveu então, nessa circunstância, criar um órgão de poder colegial. E assim nasceu o Senado da Câmara em 1583. Esta instituição correspondia, no fundo, ao anseio da comunidade mercantil portuguesa aí radicada de defender os seus interesses através de um sistema de autogoverno. Era uma forma de garantir o enquadramento político-administrativo permanente para uma zona que só intermitentemente era visitada por um magistrado régio, o já referido capitão da viagem da China e do Japão. O Senado era composto por 6 membros, eleitos de 3 em 3 anos. 3 vereadores, que rotativamente exerciam a presidência por um ano, 2 juízes ordinários, que resolviam pequenos casos de litígios entre particulares, e 1 procurador, um elemento fundamental de ligação às autoridades chinesas. Havia, no entanto, que submeter o resultado da eleição destes elementos à confirmação do vice-rei de Goa. E até fins do século XVIII, podemos afirmar que o Senado da Câmara foi o órgão máximo do poder português em Macau,
não só pela sua longa história, mas também pelo facto de os seus membros terem o poder legitimado por uma eleição. E é por isso que se diz que Macau foi a primeira República Democrática do Extremo Oriente. O comércio foi, desde sempre, o respiro e a afirmação da identidade deste território. Macau era, por assim dizer, uma feitoria com uma cidade anexa, vivendo diretamente dependente, mais do que qualquer outra possessão portuguesa, do comércio marítimo. E aqui existiu sempre uma elite comercial que desempenhava paralelamente tarefas políticas e administrativas. Por esse motivo, a estratégia desta elite local entrou sempre em conflito com a política exercida pelo capitão-geral ou governador, que vinha de Goa e que representava os interesses do poder central. Durante as primeiras décadas do século XVII, fez-se sentir com grande intensidade a pirataria holandesa. O território foi atacado várias vezes, tendo o mais perigoso destes ataques ocorrido a 24 de junho de 1622. Mas os defensores estavam atentos e da fortaleza do monte partiu o tiro certeiro disparado pelo padre Ró, que fez explodir o paiol das munições, desorientando e pondo em fuga os invasores. Esta constante situação de insegurança terá levado o reino a nomear para Macau um capitão-geral com a finalidade de aumentar a eficácia do sistema defensivo. A preocupação de proteger a cidade é testemunhada neste documento enviado pelo rei Filipe IV de Espanha, III de Portugal, ao vice-rei de Goa. Conde Visorrei amigo, eu, El Rei, vos envio muito saudar como aquele que amo. Vos ordenei sobre se saber que modo se poderá ter para se efetuar fortificar-se a cidade de Macau. E tive contentamento de ver como se vão dispondo as coisas da fortificação daquela cidade. O primeiro capitão-geral ou governador a chegar a Macau foi Dom Francisco Mascarenhas, em 1623. O quinhão de poder permitido aos portugueses era assim partilhado pelo Senado da Câmara e pelo capitão-geral. Os interesses políticos locais representados pelo Senado e as exigências do poder militar do governador geraram tensões que se mantiveram até o século XIX. Mas com os chineses de Macau, a situação era completamente diferente. Esta comunidade dependia diretamente do mandarim do distrito vizinho de Heongsan. Contrariamente ao que é defendido por vários autores, são muitos os documentos portugueses que referem o facto de Macau ser uma cidade edificada em território chinês. Havia assim a consciência de que Macau era território da China e de que os portugueses só aqui estavam devido ao consentimento das autoridades do Império. António Bucarro, um cronista português que escreveu sobre Macau, dizia em 1635: a paz que temos com o rei da China é conforme ele quer.
porque como está tão desviado da Índia e ele tem um poder tão avantajado, a todo o maior que os portugueses poderão lá juntar em número de gente, nunca, por mais escândalos que tivéssemos dele, houve um pensamento de chegarmos a rompimento. Porque só com nos tolher o mantimento, consumirá a nossa cidade. Esta dependência era um facto. Por muitas razões de queixa que os portugueses tivessem dos chineses, não havia muito a fazer. A distância de Goa e do reino e o complicado jogo de interesses e de relacionamento com o Celeste Império condenaram o território a um grande isolamento. Em 1573, os mandarins mandaram construir uma muralha no istmo que ligava a península ao continente, com uma porta ao meio que se mantinha fechada para impedir o acesso ao território chinês. A porta de cerco era a fronteira territorial de Macau, delimitando o espaço concedido aos portugueses. Esta porta era aberta, de quando em quando, para a circulação de pessoas e de provisões. Por várias vezes foi usada pelos mandarins como estratagema político para fazer cumprir as suas imposições à população de Macau. Basta dizer que, em caso de conflito, podiam os portugueses correr o risco de ficar sem mantimentos, já que estes vinham através da porta do cerco ou do limite e os chineses fechavam-na quando assim o entendiam. Mas devemos salientar que a permanência dos portugueses em Macau nunca foi verdadeiramente questionada durante a vigência da dinastia Ming. Desde o seu estabelecimento até à mudança de dinastia em 1644, viveu-se aqui uma situação de relativo equilíbrio, estruturado em razões de pragmatismo e de conveniência. Com efeito, apesar de vários relatórios de oficiais chineses refletirem o receio de que a presença portuguesa viesse a constituir a raiz de futuras preocupações e ansiedades para a província de Guangdong, prevaleceu a tese política que considerava ser de grande utilidade económica a manutenção do comércio marítimo com os estrangeiros de Macau, aliada à garantia de uma efetiva defesa costeira. Duas comunidades distintas coexistiam no mesmo território, mantendo cada uma o seu estilo de vida e procurando tirar o maior partido possível deste contexto. De um lado, a comunidade portuguesa, com os seus órgãos de poder, o Senado e o Governador, pagando o foro às autoridades chinesas. Do outro, a comunidade chinesa, maioritária, dependente do poder dos mandarins. O Império Chinês encontrava-se dividido em 13 províncias, funcionando em obediência à mais rígida ortodoxia confuciana. Essa concepção piramidal do poder colocava o imperador como o filho do céu. E na sua qualidade de supremo regulador dos poderes, saberes e valores, era auxiliado por uma verdadeira elite militar e civil, os mandarins. Na China imperial, a carreira mandarínica, na sua vertente civilista, era precedida de um longo e difícil caminho escolar, composto por sucessivos e complexos exames imperiais.
mandarim, etimologicamente o que manda, exercia um poder delegado em nome do imperador. O território de Macau era uma pequena dependência da província de Guangdong, cuja capital era a cidade de Cantão. As autoridades cantonenses detinham a jurisdição sobre a população chinesa do território, dando origem à existência de um poder partilhado. Essa população vivia das atividades do mar, do pequeno comércio e da venda de provisões aos bárbaros do Ocidente. A evolução histórica da China com a mudança de dinastia em meados do século XVII. A alteração da situação económica dos portugueses após a perda do comércio com o Japão e o progressivo isolamento do território acabam por pôr em causa a repartição de poderes que garantia um relativo equilíbrio entre as duas comunidades.